Olá, crianças! O nosso arraiá terminou, mas como ainda tem aí o mês de julho, para nós comemorarmos as festas julinas, tia Mônica vai deixar historinhas sobre curiosidades dessa festa que todo ano acontece no Brasil. É a nossa cultura. Então, eu vou deixar historinhas para vocês sobre curiosidades dessas festas da nossa cultura. E para começar hoje, eu vou deixar uma historinha sobre por que existe fogueira nas festinhas de junina e julina. Por que será? Veja o vídeo e deixe seu comentário. Olá, pessoal! Eu sou a professora Larissa e estou aqui hoje para contar para vocês a lenda da fogueira de São João. Reza a lenda que Isabel era muito amiga de Maria e por isso costumavam visitar-se sempre. Uma tarde, Isabel foi à casa de Maria, mãe de Jesus, e contou-lhe que em breve teria seu filho João Batista. Maria então perguntou: "Como poderei saber do nascimento do seu filho?" Isabel respondeu: "Vou acender uma fogueira bem grande, assim você poderá vê-la de longe e saberá que João Batista nasceu." O tempo passou e Isabel cumpriu o que disse a Maria. Então, certo dia, Maria, de longe, viu uma fumaça espalhando-se pelo céu e foi até a casa de Isabel. E chegando lá, Maria encontrou o menino João Batista, tão lindo e fofinho, que nasceu exatamente no dia 24 de junho. Fim. Gostaram da lenda da fogueira? Então, faz um desenho de uma fogueira bem legal, bem grande, pode ser com sucata, com o que vocês quiserem. Tira foto, manda pra gente, tá bom? Eu quero postar aqui no blog, hein? Faça um trabalho bem bonito da fogueira. Um beijão. Estou com muita saudade. Beijo.